Então aqui está, vamos lá testar o gel creme ondulado. Curvatura 2ABC, então. Tem proteção térmica e proteção UV. Muito bom, proteção UV para esta época. Ah, para quem gosta de saber o pH do produto, tem aqui. Vai ajudar nos cuidados anti-poluição dos cabelos. Olha que legal. E olha só a textura dele, gente. E prontinho, vamos deixar o cabelo secar aqui. Eu volto pra gente conferir o resultado oficial. 3, 2, 1. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, vamos testar um produtinho que eu já uso, só que de outra maneira. Eu até comentei em algum vídeo anterior aí, se vocês queriam que eu testasse ele. Então aqui está, vamos lá testar o gel creme ondulados. Isso foi a escova caindo no chão. Tá com a bexiga. Estrondou tudo. Ai, meu Deus, enfim, vamos lá, voltando. Eu já falei pra vocês que eu uso esse produto aqui misturando com o meu creme de pentear e tal. Eu gosto bastante do efeito que ele dá, mas eu nunca testei ele sozinho no meu cabelo. Então é tipo um teste de se presta nesse vídeo aqui hoje, né? É, acho que podemos dizer que é. Então se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa o joinha pra mim aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Vem fazer parte da nossa família. Muito obrigada se você se inscrever. Seja muito bem-vinda, bem-vindo. Estamos rumo a 500 mil. Falta bem pouco agora. E me acompanha também lá no Instagram, Jéssica Mello Oficial, que a gente fica juntinha, coladinha. Enfim, vamos embora conhecer mais sobre esse gel creme ondulados e ver como é que fica no meu cabelo. Simbora? Então aqui está o bonitinho gel creme ondulados. É um definidor leve, light gel cream. Ele é um produtinho da linha de curvaturas ondulados de Soul Power. Ele é 100% free from, então é liberado de sulfato, parabeno, petrolato, parafina, óleo mineral, de tudo que for causar dano ao cabelo, meio ambiente, saúde. Então ele é todo liberado 100% mesmo. Tem proteção térmica e proteção UV. Muito bom proteção UV para esta época do ano que está um calor, tá um sol para cada um. Vou testar. Tá, e vou trazer pra vocês finalização de verão também, tá? Me aguardem. E voltando aqui pra ele, ó. Ele promete definir e proteger os cabelos contra o frizz, manter seu movimento natural sem deixá-los endurecido. Doce. Faltou S. E como eu já falei pra vocês, curvatura 2ABC, então, para as onduladas, mas nada impede uma cacheada de testar pra ver como é que vai ficar, não é mesmo? O valor dele, vou deixar aqui na telinha pra vocês, que eu não sei decorado, então tá aqui na telinha pra vocês. O valor desse produtinho, ele vem 315 ml, mas dura muito, viu gente? Parece pouca coisa aqui, mas ele rende muito, porque eu uso pra caramba. E o que tem na fórmula? Ah, pra quem gosta de saber o pH do produto, tem aqui também na embalagem, tem tudo, né, na embalagem do Soul Power. pH 4 a 5, tá? E na fórmula dele tem PCANA, que é um humectante natural derivado do ácido glutâmico, quase não sai, que vai hidratar sem pesar os cabelos, deixando-os sem frizz e com balanço. Também tem fitoglicerinado de gengibre, é um poderoso agente purificante, tonificante e estimulante, muitos antes, que vai ajudar nos cuidados anti-poluição dos cabelos. Olha que legal! Tem água de coco, amo! Água maciante e suavizante com alto poder hidratante devido à sua composição rica em ácidos graxos. Aí tem vários ácidos, gente, eu não vou ler. E sais minerais, tem muitos aqui. Vocês olham na embalagem e vocês vão ver tudo. Também tem óleo de coco que oferece excelente grau de emoliência e lubrificação, formando uma camada protetora que proporciona elevada hidratação, maciez e brilho, rico em ácidos graxos condicionantes. Tem extrato de arroz também, nutrientes extraídos do arroz com ação protetora da fibra capilar. Possui ação antioxidante, proteção UV, a proteção UV vem aí, ó, do extrato de arroz. E também tem blend de chia e linhaça, que forma uma película hidratante que protege o fio, ajuda na manutenção e durabilidade das ondas. É isso que faz segurar aí os cachos. E no modo de uso, ele vem falando que você pode usar no cabelo limpo, molhado ou úmido. Passar o gel mecha a mecha, do comprimento às pontas, desembaraçar, depois dá aquela amassadinha. E eu uso assim, eu uso misturadinho no cabelo úmido, uso no day after. Amo esse produto no day after, gente, pra ajeitar o cabelo rápido, assim, ele seca bem rapidinho o cabelo, assim, redefine os cachos, então é muito maravilhoso. Eu já uso dessa forma. Agora, como finalizador completo, nunca testei. E é isso que a gente vai fazer agora.
agora, né? Vou lá dividir o meu cabelo e só pra deixar claro aqui pra vocês, o último vídeo, quem acompanhou a última semana aí, que eu cortei bastante o meu cabelo, né? Cortei duas vezes, mas não só duas, gente. Cortei pela terceira vez. Hoje, antes de começar esse vídeo aqui, vou deixar aí um trechinho pra vocês. Eu tirei mais um pouquinho das pontinhas aqui. E eu ainda acho que ainda tem ponta, mas eu vou esperar, vou finalizar o cabelo, vou ver quando ele secar se ainda tem mais pontas aqui. Que eu quero tirar bastante aquelas pontas pra não ficar aquela coisinha ralinha que vocês ainda viram no último corte, né? Eu tô tentando tirar aqui, gente, pra igualar. Mas sozinha é mais difícil, tem que ser alguém olhando depois que o cabelo seca. Mas enfim, só pra atualizar vocês, tá? Cortei mais dois dedinhos. E vamos lá, vou dividir o meu cabelo aqui normalmente. O topo para fazer por último. E começamos por essas mechas aqui de baixo. Olha como tem pouquinho cabelo agora. Não preciso nem me distanciar da câmera que dá pra ver tudo. E olha só a textura dele, gente. Pra vocês entenderem por que que é gel creme, né? Ele é meio que misturadinho aí com gelzinho e creme, ó. Olha só a textura dele como que é. Vocês estão vendo que já tá escorregando aqui, né? Ele não é aquele grosso pastoso. Mas dá pra perceber que ele é bem concentradinho. E você sente essa coisinha do gel. Ó, dá pra perceber aqui, ó. Quando faz isso, deixa eu aproximar minha mão pra vocês verem bem, ó. Quando faz esse movimento aqui, puxando, tá vendo a liguinha, ó? Isso aqui, ó, é o gelzinho lá na fórmula dele. Eu acho muito interessante esse produto. Peguei essa quantidade aqui. Ah, deixa eu falar sobre o cheirinho. Eu acho muito gostoso, mas eu não consigo explicar qual o cheiro desse produto. Mas eu gosto bastante do cheiro dele. Eu acho que puxa meio que pro cheirinho do óleo de coco. Tem alguma coisinha um pouquinho mais forte, sabe? Mas não é um cheiro irritante, não chega a irritar. Vamos lá, vou começar aplicando aqui, ó. Vou jogando no cabelo todo. Vou fazer do jeito que eu faço qualquer produto, com qualquer creme, vamos dizer assim, né? Vou aplicando e vou vendo se tá precisando repor e tal. Você sente quando você aplica formando uma película. É realmente isso, literalmente isso. Essa película que ele fala, você sente bem quando você tá aplicando no cabelo. E olha que meu cabelo tá úmido, né? Ele não dilui assim, não, no fio, não. E meu cabelo tá do úmido pro seco, tá, gente? Não tá muito molhado, não. Vocês estão vendo, né? Porque tá secando muito rápido aqui, tá muito quente. Peguei mais essa quantidadezinha aqui, ó. E vou aplicar desse lado aqui pra distribuir aqui por trás, ó, que ficou faltando. Tô sentindo que eu tô precisando tratar mais o meu cabelo nessas partes aqui de trás. Quando finalizo, fica farofando mais o cabelo, sabe? Então... tô tendo mais cuidado aqui em aplicar melhor os produtos. Pra quem tem o cabelo chatinho de definir, esse produto é muito legal, tá? Eu falo por experiência própria de usar ele misturado com cremes e tal. Ele super ajuda. Imagina só ele aqui nesse cabelo, como é que vai ficar, hein? Pronto, gente, foi suficiente aqui pra esse lado. Com certeza eu tô sentindo meu cabelo todas as mechinhas com o produto, então tá suficiente. Vou aplicar desse lado aqui agora. Pronto, agora eu vou dividir aqui as mechas para poder fazer a fitagem direitinho. Não é bem fitagem estruturada, tá? É só soltar mais as mechinhas aqui com essa escova, que é a escova da Rica, para quem sempre pergunta, acho que é a Flexi Hair o nome dela, tá? Essa escova que eu tô usando. Então vou desembaraçar aqui para soltar os fios. Chacoalho e amasso. Ai, como tem pouquinho cabelo. Tá mais rápido agora pra fazer a finalização. Ó, pronto. Agora eu pego o restante aqui de cima e faço a mesma coisa. Eu não vou nem fazer dedoliz aqui nessas mechinhas daqui, que é pra gente ver bem a definição, né? O resultado de definição desse creme. Vou só amassar mesmo. Pronto, e agora eu faço a mesma coisa desse lado. Pronto, agora vamos pro topo. E eu acho que dá pra passar já de uma vez aqui, porque tem pouco cabelo aqui em cima agora. Acho que já dá pra passar de uma vez só aqui o produto, então vamos lá. Peguei essa quantidade, vamos ver se vai ser suficiente. Tá faltando um pouquinho aqui pra trás, que é a parte que eu falei pra vocês que eu tô sentindo que meu cabelo tá precisando de mais cuidado. Então vou pegar mais aqui e vou reforçar aqui atrás. Passar um pouquinho aqui na frente. Pronto, agora tá bom. Aí eu vou dividindo aqui as mechinhas, como vocês bem sabem que eu já faço sempre. Divido aqui.
E vou só jogando os cachos aqui pra cima, ó. Aquela desembaraçadinha. Aí, ó, só vou aqui, ó, e jogo pra cima pro cabelo ficar bem soltinho. E vou repetir isso no cabelo todo. Última mecha. Geralmente eu tô fazendo dedo liso aqui, né? Mas não vou fazer pra gente poder ver a definição desse produto. Então vou só soltar aqui as mechinhas e amassar. Pronto. Eu jogo meu cabelo assim de um lado pro outro, que é pra ele ficar bem solto quando secar. Ele não fica marcado com divisão, sabe? Eu consigo usar ele para qualquer lado que eu quiser. E pronto, tá aqui todo aplicado o cabelo. Vamos esperar secar. Vou deixar secar naturalmente, não vou usar difusor, secador, nada. Se bem que quem quiser usar, pode usar porque ele tem proteção térmica. Então usa bem tranquilo aí, nem precisa aplicar protetor térmico. Ele já tem essa proteção que é maravilhoso. E prontinho, vamos deixar o cabelo secar aqui e já já eu volto pra gente conferir o resultado oficial. Então, peraí. Prontinho, voltei, gente. Vamos lá conferir o resultado então desse produtinho. Eu tô assim, muito, muito, muito surpresa, gente. Vocês vão ver. Então, bora lá. 3, 2, 1 e tcharam! Gente, olha como deu certo! Eu tô passada. E ó, diminui aqui o comprimento do cabelo mais um pouquinho, as pontinhas. E olha isso como tá definido esse cabelo, Brasil! Essa mecha aqui, que é super chata de definir, tá definida, ó. Se eu tivesse feito o dedo liso, eu tenho certeza que ela ia ter ficado perfeita aqui, ó. Nossa, mas eu tô muito impressionada com o resultado. Ele conseguiu definir muito meu cabelo, olha isso. Todas as mechinhas, ó. Tudo super formado. Tá com um brilho muito maravilhoso, né? Ó. Tá leve, o cabelo tá bem levinho. Tudo bem que o corte influencia, né? Mas o cabelo não tá pesado. Acho que por isso que ele fala que é um definidor leve, né? Ele fica naquele aspecto de durinho do produto que finalizou, sabe? Que nem creme. A gente amassa, quebra esse durinho. Mas é bem pouco, é bem menos do que um creme, eu diria, sabe? Um creme normal. Eu senti essa diferença aí nele na hora de finalizar o cabelo, né? De apertar pra tirar o durinho. E eu não chacoalhei pra dar volume, tá? Esse foi o volume que o cabelo ficou. Eita, Zoe! E parou! E Zoe não quer deixar eu terminar o vídeo. Vou ter que abrir pra ela sair daqui, senão ela vai parar. Zoe arengueira. Mas voltando, eu não chacoalhei meu cabelo pra dar volume aqui, não. Esse foi o volume que ficou do produto. Eu achei que ele deu uma segurada maior, assim, nos cachos também. Porque meu cabelo tá com super corte, né? Então, tem muitas camadas aqui, ele poderia ter ficado, pá, super cheião. Mas não, ele segurou e definiu muito. Isso quer dizer um ponto aí pra muita definição. Imagina o que ele faz num cabelo ondulado, hein? Babado. E eu usava ele só como pra misturar, assim, com creme. Gente, ele sozinho é maravilhoso. E vamos lembrar, né? Define, com certeza definiu, protege os cabelos contra o frizz, mantendo seu movimento natural. O frizz, vamos lá, dar um zoom para ver como é que tá o frizz aqui. Zoom. Ó, tá o frizz aqui normal de um cabelo cacheado, né? Não sei se num cabelo ondulado deve. O ondulado deve ter menos frizz do que um cabelo cacheado. Mas ó, achei que tá bem tranquilo aqui, ó. Quase nada. Só com um zoom mesmo que dá pra ver, ó. Porque sem zoom, me diga aí se vocês veem alguma coisa. Tem nada. Zero de frizz aqui, ó. Babado. Agora eu vou dar uma chacoalhada porque eu quero que pegue um volume pra eu ver até que volume esse cabelo pega. Então eu vou aqui, ó, dentro com os dedos e vou só sacudindo aqui pra ele soltar mais o cabelo e pegar um volumaço. Agora sim era o que eu queria, esse volume. Gente, como ele consegue dar um super volume. Essa mecha aqui tá um saco na minha vida, olha isso. Tem que fazer dedo liso nela, que essa mecha aqui tá muito chata. Dá pra ver que é só essa mecha, né, gente? Que o resto do cabelo inteiro, ó, tá maravilhoso. Mas só essa bexiga aqui que é do contra.
Mas e aí, gente? O que é que vocês acharam do resultado desse produto? Eu tô muito chocada, assim, sério. Não esperava tanto assim dele. Achei que ele não ia conseguir sustentar tanto os meus cachos. Ainda mais porque é um creme pra cabelo ondulado, né, bebê? Mas, nossa, tô assim, passada. Eu amei. E sim, vamos ter Day After, então fica aqui até o finalzinho do vídeo pra você conferir se ele realmente sustenta tão bem os cachos assim no dia seguinte, né? Então segura aí. E já deixa nos comentários também o que é que vocês acharam desse resultado. Já testaram esse produto assim, dessa forma? Ou vocês só usavam, como eu falei aqui, só usava ele como um adicional, né, pra misturar no creme? Se você já experimentou, se você é ondulada aí e tá procurando um produtinho pra definir bem os seus cachos, as suas ondas, meu amor, invista, porque o isso é babado, viu? Deixa eu mostrar o cabelo de costas pra vocês, né? Vamos fazer aquele slow motion, né? Pra gente ver o resultado babadeira. Então esse é o resultado do primeiro dia da finalização. Agora vamos conferir o Day After. Pera aqui, eu já volto. Ei, bom dia! Vamos lá conferir então o Day After desse cabelo. Tá presinho aqui, ó, com a minha fiel de guerra. E pra quem sempre pergunta como eu durmo, eu só jogo o cabelo assim por cima do travesseiro e durmo, gente. Não uso touca, não uso, não prendo o cabelo, nada. Eu durmo com ele solto, tá? Deixa eu colocar vocês aqui pra gente conversar. Olha só, eu achei que o cabelo tá bem intacto, ó. Achei que segurou bastante. Ontem, depois, eu fiz dedo liso nessa mecha aqui, nessa lateral, que é muito chata, gente. Tava toda lisa já. Aí eu fiz dedo liso e olha só como sustentou, ó. Eu dormindo com o cabelo solto desse lado, assim, que eu durmo bastante, ó. Ainda tá cacheado. É o dedo liso. Tem que fazer dedo liso nessa mecha, não tem jeito. Olha as pontas. A única coisa que eu acho, assim, que não rolou muito legal é a questão de hidratação no cabelo. Por quê? O meu cabelo é cacheado, então naturalmente ele é mais ressecado, né? E muito mais ressecado do que um cabelo ondulado, que é pra quem é indicado essa linha, né? Esse produto. Então ele não consegue dar um brilho legal no cabelo, porque não tem hidratação aqui legal, né? Já naturalmente. Então eu colocaria um olhinho aqui, na minha revitalização. Eu não aplicaria nem produto, eu aplicaria um óleo. Nem produto, e óleo é o quê? Nem produto assim, nem um creme. Eu aplicaria um olhinho mesmo pra poder dar brilho de novo, porque ó, acaba que fica assim essas pontas, principalmente essas partes descoloridas no meu cabelo, tá vendo? Isso aqui é porque não tem hidratação já do fio natural, né? Então acaba pedindo um pouquinho mais de hidratação. Mas isso com certeza é porque o produto não é específico pra cabelo cacheado, né? Pra ondulado. Então ondulado consegue mais hidratação aí naturalmente. Então eu acredito que não vai ter esse problema que eu tô tendo. E também não achei um problema tipo, uau, tenso, horrível, não. Porque pra mim seria problema se não tivesse definição, porque ele promete definição. Então pra mim seria um problema isso. E não, ele com certeza deu definição aqui. É só questão de brilho mesmo, hidratação, que eu pegaria um olhinho aqui pra dar um up nesse cabelo. Mas no mais eu gostei bastante, gente. O que, é que vocês acharam do Day After? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. E eu ainda tô me adaptando com esse cabelo novo no Day After. Só depois que eu arrumo melhor ele que eu gosto mais. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu joinha aqui embaixo se você gostou. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Vem fazer parte da nossa família. Muito obrigada se você se inscrever. Seja muito bem-vinda, bem-vindo. E me acompanha também lá no Instagram, Jéssica Mello Oficial, que a gente fica juntinha, coladinha. E é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!